Første gang jeg tar på gull. Norges gull. Jeg I den staten I Brasil som indirekte bidro til den engelske industrielle revolusjonen. Jeg I den staten som I løpet av 80 år har utvinnet mer enn 800 tonn gull. Jeg I Minas Gerais. Gullet, som ble funnet på 1700-tallet her I Brasil, ble fraktet til Portugal. I denne perioden I den europeiske historie var Portugal det rikeste landet, målt I gull per hode. Portugal hadde sjansen til å gjøre fremskritt, innovasjon, muligens starte en tidligere industriell revolusjon. I stedet for det så importerte de tekstil fra England I bytte mot gullet. Fra Brasil. Da gullgruvene tørket ut, byttet Minas Gerais ut gruvedrift med kaffeproduksjon. I Belo Horizonte fikk jeg bo hos Daniel, husbonden til Ana Jessica som jeg møtte I Norge. Daniel tok meg med for å kjenne sentrum og et økologisk parkområde. I tillegg besøkte jeg en kunstnerisk park og besøkte en gullgruve. I en by fra en liten by fra kolonitiden. Som en park, en kombinasjonspark mellom moderne kunst og botanikk. Her finnes nesten alle tropiske planter I hele verden. Bortsett fra det så det mange gallerier som ligger spredt rundt I området her midt I naturen, slik som bygningen bak meg her nå. Vamos fugir desse lugar, baby. Vamos fugir. Tô cansado de esperar que você me carregue. Vamos fugir pra outro lugar, baby. Vamos fugir.
pra onde quer que você vá, que você me carregue. Pois diga que irá, Irajá, Irajá, pra onde eu só veja você, você veja a mim só. Marajó, Marajó, qualquer outro lugar comum, outro lugar qualquer. Guaporé, Guaporé, qualquer outro lugar ao sol, outro lugar ao sul. Céu azul, pra onde haja só meu corpo nu junto ao seu corpo nu. Vamos fugir pra outro lugar, baby. Vamos fugir pra onde haja um tobogã, onde a gente escorregue. Vamos fugir desse lugar, baby. Vamos fugir. Tô cansado de esperar que você me carregue. Han som eier denne gruven her var en gang en slave. Og han het Chico Hey. Han var en konge fra Afrika som ble tatt som slave, ble fraktet over til Minas Gerais og til Ouro Preto. Og her jobbet han sine dager, og han inngikk en avtale med en av landeierne, som var tilfeldigvis en kvinne, som sa det at du kan få kjøpe din frihet ved å jobbe deg ut av den. Og det gullet han klarte å grave frem, det betalte han med. Og etter at han selv ble fri mann, fikk han mer gull, og han klarte å befri en hel befolkning av slaver her i Ouro Preto. Eu devia estar contente porque eu tenho um emprego, sou dito cidadão respeitável e ganho 4.000 cruzeiros por mês. Eu devia agradecer ao senhor por ter tido sucesso na vida como artista. Eu devia estar feliz porque consegui comprar um Corcel 73. Eu devia estar alegre e satisfeito por morar em Ipanema depois de ter passado fome por 2 anos aqui na cidade maravilhosa. Eu devia estar sorrindo e orgulhoso por ter finalmente vencido na vida, mas eu acho isso uma grande piada e um tanto quanto perigosa. Eu devia estar contente por ter conseguido tudo que eu quis, mas confesso até estalhado que eu estou decepcionado. Porque foi tão fácil conseguir, agora eu me pergunto, e daí? Eu tenho uma opção de coisas grandes pra conquistar e eu não posso ficar aí parado. Eu devia estar feliz pelo senhor ter me concedido o domingo pra ir com a família no jardim zoológico dar pipoca aos macacos. Ah, mas que sujeito chato sou eu que não acha nada engraçado. Macaco, praia, carro, jornal, tobogão, eu acho tudo isso um saco. É você olhar no espelho e se sentir um grandíssimo idiota, saber que é humano, ridículo, limitado, que só usa 10% de sua cabeça animal. E você ainda acredita que é um doutor, padre ou policial que está contribuindo com sua parte para o nosso belo quadro social. Jeg nå i huset til en venninne av meg ved navn Anna Carolina, og her familien hennes. Og vi skal ut på sykkeltur midt på natta. A lua ilumina a rua escura, é verdade nua e crua, é que a noite vem chegando. E os demônios saem de casa, pois a noite é a brasa que eles estavam esperando. Espaços colocados em todas as encruzilhadas evocam os deuses donos da madrugada. Violência, ignorância e outras drogas pesadas na noite vão fazendo a cabeça da rapaziada.
tiros nas ruas, sirenes, cães e viaturas são o único som que impera nesse lugar. A morte e a sorte são cortes na noite escura. Reze por mim, porque eu não sei quando eu vou voltar. Meu amor, pense em mim, mas a noite é assim. Minha asa, minha casa, meu único lar. Pra você me achar na noite vai ser ruim. Vai ser difícil você me localizar. Eu sei que a noite chegou. A noite chegou, então deixa rolar. Não sei pra onde vou. É legal pra sair, pra curtir, pra dançar. Eu sei que a noite chegou. A noite chegou, então deixa rolar. Fazer um rolê só pra variar. A polícia persegue, persegue, mas não consegue encontrar os donos dessa imensa escuridão. A noite é minha navalha, a noite não há quem me pegue. De alma lavada, de fardo, de arma na mão. Pense em mim, meu amor, e na escuridão de onde estou. Vago por ruas vazias, esquinas sombrias. E ninguém sabe se o dia começa ou se acabou. Eu só sei te dizer que a noite chegou. A noite sempre chega, ela tarda, mas não falha. O dia é a agonia e a noite é a navalha. De noite toda hora é hora de tomar cuidado. Porque na escuridão todos os gatos são pagos. As mães, família, rezam pelos seus filhos. E na noite morreram, mataram, correram, sumiram. Sempre há de haver escuridão onde houver luz. E no gueto nós temos de carregar essa cruz. A noite é das putas, pinguços, mendigos e loucos. E da polícia que faz justiça como quiser. Quem vive na noite não pensa como pensam os outros. Quem está na noite está porque deve. Eu sei que a noite chegou. A noite chegou, então deixa rolar. Não sei pra onde vou. É legal pra sair, pra curtir, pra dançar. A noite chegou, então deixa rolar. Não sei pra onde vou. Fazer um rolê é pra relaxar. A noite sempre chega, ela tarda mais.